simbolizando a alegria. Jesus, quando está no casamento de Caná da Galileia, ele vai fazer o teu primeiro milagre, vai pegar a água e vai transformar em vinho. Ei, o inimigo, ele quer tomar o que Deus te deu. Ei, para fazer aquilo que Deus te deu, aquilo que ele quer. Não negocie com Satanás. Deus te deu, aleluia, o ministério de poder. Jesus, ele te chamou para te dar liberdade, porque Cristo, ele nos chama para sermos servos, mas além de servos, nós somos livres. Satanás, ele te chama para te jogar, aleluia, no porão de uma prisão, na masmorra, na escuridão de uma prisão. Satanás, ele nunca vai se apresentar para nós na tua face original. Ele se apresenta para nós andando bonitinho, de terno. Ele se apresenta com cabelinho escovadinho, bem bonitinho. Ei, mas ele quer negociar com você. Ele quer tomar tua vinha para fazer uma horta. Ele quer plantar cebola na tua vinha. Ele quer plantar pepino na tua vinha. Deus tira Israel do Egito e Israel escravo só vivia de cebola e vivia de pepino. Ei, Deus não quer que você volte para cebola e para pepino, mas Deus quer que você persevera para a vinha, para a alegria do Senhor. No dia de hoje está doendo, no dia de hoje, o Senhor está escalando.
anunciar um jejum naquele tempo e manda colocar Nabote à frente. E ela vai escrever uma carta e vai selar com um chinete de Acabe. E vai contratar dois homens que a Bíblia relata como filhos de Baal, como filhos de Belial, para poder testemunhar falsamente contra Nabote. Interessante que a carta que ela manda para o povo que habitava com Nabote. Ela manda a carta para a casa de Nabote. E eles acabam a carta que ela manda. Irmãos, o que eu vou dizer aqui é forte, mas vocês podem ter certeza que eu estou me sendo impulsionado pelo Espírito Santo de Deus. Às vezes dentro da casa tem gente impulsionando para que você não cresça. Às vezes dentro da casa tem gente que te apoia, mas na hora do teu sucesso não está preparado para te ver crescer. Misericórdia. Tem gente que vai falar: ora mais do que eu, prega mais do que eu, louva mais do que eu. O Espírito de Deus usa mais do que eu. Mas o que eles não estão sabendo é a sua madrugada. Para Deus, aleluia. O que eles não estão vendo é os espinhos que você está pisando. O que eles não estão percebendo é que você escolheu entrar pela porta estreita. Por enquanto, muitos estão andando para a porta larga. Mas ainda te compensa. Ainda te compensa perseverar pela porta estreita. Jesus, ele vai dizer no livro de João que no mundo teremos tribulação. Mas que não devemos desanimar porque ele venceu o mundo. Jesus venceu o mundo. A Bíblia vai dizer que Jesus, ele veio para os céus, mas os céus não aceitaram. Mas todos aqueles que creram em nome de Jesus, eles receberam o poder de se tornarem filhos de Deus. Aleluia. E se Jesus venceu o mundo, nós somos herdeiros junto com eles e co-herdeiros de Deus. Ei, nós vamos passar pela tribulação, nós vamos vencer. Porque Jesus é o Filho de Deus, e nós, pela Cristo e pela fé em Cristo, também recebemos este mesmo poder de nos tornarmos filhos do Altíssimo. E passando, atravessando as tribulações, alcançaremos a vitória em Cristo Jesus. Ei! O que o inimigo tem te ofertado? O que o inimigo tem te oferecido? Qual a proposta que ele tem lançado diante de você? Deixa eu te dizer algo. O que adianta um homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua salvação? Meu Deus. O que adianta eu usufruir aqui na terra dos deleites que a terra me oferece por um período de tempo, sendo que eu posso usufruir eternamente na glória? Aleluia, glória a Deus. Ei, Deus tem algo grandioso para você. Aleluia. Deus tem algo valioso para você. Não desiste. Persevera. Quando Deus, ele chama Simão, André, Jesus vai dizer para eles: eis que sois pescadores de peixes, mas eu farei de vocês pescadores de homens. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Ei, glória a Deus. Deus tirou você do convite.
conforto que você vivia. Segundo a história diz, Pedro e André eram empresários na sua época. Eles eram pescadores, eles pescavam e vendiam os seus peixes. Eles eram pessoas firmadas financeiramente. Mas Deus os tira do conforto deles para os levarem para algo desconhecido naquele tempo. Mas tem um momento em que Pedro pergunta para Cristo assim: Senhor, largamos tudo por causa de ti. Aleluia. Largamos família, largamos tudo. O que é que nós vamos receber por isso? E Deus fala com ele: eis que te darei muito mais, muito nesta vida e muito mais no reino de Deus. Glória a Deus. O que eu quero te dizer com isso, meu irmão? Deus, ele nos providencia nessa vida. Deus, ele nos dá o sustento nessa terra. Mas o que Deus tem reservado para depois é muito maior. Glória a Deus. Você não entendeu? Glória a Deus. Glória a Deus. Deus tem te sustentado, irmão. Glória a Deus. Aleluia. Deus tem segurado nas tuas mãos. Glória a Deus. Obrigado, Senhor. Deus não tem te deixado cair. Ainda que pareça um pouco apertado, ei, Deus a cada dia tem providenciado para as nossas vidas. Glória a Deus, aleluia. A palavra de Deus, ela é certa e eficaz quando ela diz: buscar primeiro o reino de Deus e a tua justiça, e todas as outras coisas lhe serão acrescentadas. Quando perseveramos na busca pelo reino, nós não sentimos necessidade de nada. Mas observa que é buscar o reino. Aleluia. Buscar o reino não é eu abrir a minha boca e dizer eu sou um cristão e achar que eu estou buscando o reino. Buscar o reino é você pagar o preço pelo reino. É você bater na porta até a porta se abrir. Amém, Jesus. Como assim, pregador? Ei, está difícil? Eu estou caminhando. Aleluia, glória a Deus. Deu dor na coluna? Eu estou caminhando. Glória a Deus. Pisei no espinho? Eu estou caminhando. Aleluia. Está difícil? Eu estou na porta da calabaçona. Eu estou em minha baixada. Oportunidade de um dia perguntar para eles, eles vão dizer: como
compensou, rapacala, rapacala. Compensou cada perseguição, renda para a batalha. Meu Deus! Compensou cada luta. Glória a Deus. Porque Cristo nunca abandonou a igreja. Cristo nunca deixou a igreja desamparada. Cristo sempre esteve conosco em cada momento. O que Deus te confiou é grande demais para você desprezar agora. O que Deus colocou nas suas mãos, ei, é grande demais para você dizer, não quero mais. Continua, persevera, persista, porque Deus é contigo. Eu não sei qual é o costume da igreja, mas eu quero que os irmãos façam pôr de pé por um momento. Ei! Deus tem algo grandioso para ti. Nós não somos apenas chamados, mas nós somos também escolhidos. Deus está dizendo fortemente ao meu coração, nesta noite, persista em dizer para não desistir. Glória a Deus. Persista em dizer para não parar. Persista em dizer que eu sou contigo. Persista em dizer que o Espírito de Deus está pairando na nave da congregação. Espírito Santo de Deus, repousa nesta noite.
Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Irmãos, aqui o culto acaba 9 horas. Nas igrejas o culto acaba 9 um pouquinho, mas como diz, tudo de Deus é perfeito. Amém, Jesus. Eu tinha para falar, ele falou. Amém, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu tinha para fazer, ele fez. Amém, Jesus. Irmãos, se verdadeiramente ouvides a voz de Deus nesta noite, não endureçais o vosso coração. A palavra de Deus, ele, Deus não se engana. Amém. Se Deus trouxe essa palavra hoje aqui, Deus não me mostra quem é. Mas a gente sabe que ele quis falar com alguém. Não desista. Glória a Deus. Persevera. Continua. Compensa. Mesmo que seja árdua a nossa caminhada. Compensa. Quem lembra do carcereiro de Filipos? Deus vai salvar não somente a ti, mas a tua família também. Glória a Deus. Mas pregador, a salvação não é individual. Lógico individual. Imagina o teu vizinho dentro de casa. E a comodança dentro de sua casa. Aleluia. Vai fazer a tua família se converter também. E a salvação vai adentrar a tua casa em nome de Jesus. Assim eu agradeço a minha oportunidade. Em nome de Jesus. Glória a Deus, amém, igreja. Amém. Quantos tomou posse dessa palavra, diga amém, dá aquele glória a Deus, bem alegre para Jesus, porque você não está aqui para glorificar o homem, você está aqui para glorificar Jesus, igreja. Então dá glória a Deus, aleluia. Oh, glória. Devemos glorificar a Deus, irmãos, devemos sentir prazer em glorificar a Deus. Independente de qualquer situação, ele é o seu Deus. Amém. Nessa noite eu senti Deus falando aqui com a noiva dele de uma forma tremenda, igreja. Não desanima, não para, não olha a dificuldade. Amados, quantos têm olhado a dificuldade, está imparado. Mas Jesus te chama para você continuar olhando para ele. Amém, igreja? Nós já vamos encerrar nesta noite. Mas eu gostaria nesta noite de pedir aos irmãos, levanta as suas mãos, você que trouxe a sua oferta, seu voto, seu dízimo. Vamos abençoar a casa do Senhor. Aprendemos uma regra que é abençoando que somos abençoados. Imagina quando nós abençoamos a casa do Pai. Então, nesta noite, levanta para cima. Pastor, estou aqui na fé. Glória a Deus, irmão. Levanta as mãos também. Não tenha vergonha, não. Levanta. Em nome de Jesus, e profetiza que Deus irá preparar o seu celeiro na sua vida, na sua casa, aonde você colocar as suas mãos. Levanta para cima. Pai, nós te glorificamos, Senhor. Nós, ó Pai, estamos aqui. Agora, Pai, queremos lhe agradecer. Agradecer, ó Pai, por essa oportunidade de poder estar aqui esse domingo. Deus, diante da Tua presença, abençoa todos aqueles que vão ofertar, aqueles que vão ensinar. Meu Pai, honra a sua vida. Olha, ó Pai, eu profetizo aqueles que estão parados, desempregados, ó Pai, o Senhor abre as portas. Faça a sua vontade na vida de todos. Já está aqui o diabo.